Mártires do Senhor, louvai o Senhor nas alturas. Aleluia! Mártires do Senhor, louvai o Senhor nas alturas. Aleluia! Cantai ao Senhor um cântico novo. Cantai ao Senhor na Assembleia dos Santos. Mártires do Senhor, louvai o Senhor nas alturas. Aleluia! Israel em seu Criador, rejubilem os filhos de Sião em seu Rei. Mártires do Senhor, louvai o Senhor nas alturas. Aleluia! Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caríssimos irmãos, para mais dignamente celebrarmos estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa e minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Senhor nosso Deus, que fazeis do sangue dos mártires semente de cristãos, concedei que a seara da vossa Igreja, regada com o sangue dos santos Carlos Luanga e companheiros, produza sempre abundante colheita para o vosso reino. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos.
Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, o rei Agripa e Berenice chegaram a Cesareia e foram apresentar cumprimentos ao governador Festo. Como se demoraram ali muitos dias, Festo expôs ao rei o caso de Paulo, dizendo: há aqui um homem que Félix deixou preso e contra o qual, estando eu em Jerusalém, os príncipes dos sacerdotes e os anciãos dos judeus apresentaram queixa, pedindo a sua condenação. Respondi-lhes que não era costume dos romanos conceder a entrega de qualquer homem, antes de o réu ter na sua frente os acusadores e poder defender-se da acusação. Vieram então aqui a Cesareia, e sem mais demoras, logo no dia seguinte, sentei-me no tribunal e mandei comparecer o homem. Postos frente a frente, os acusadores não alegaram nenhum dos crimes de que eu suspeitava. Só tinham com ele discussões acerca da sua religião, especialmente a respeito de um certo Jesus que morreu e que Paulo afirma estar vivo. Eu fiquei embaraçado perante um debate deste género e perguntei-lhe se queria ir a Jerusalém para lá ser julgado. Mas como Paulo apelou para que a sua causa fosse decidida pelo imperador, mandei que o conservassem preso até o enviar a César. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, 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 aleluia. Bendiz a minha alma o Senhor, e todo o meu ser bendiga o seu nome santo. Bendiz a minha alma o Senhor, e não esqueças nenhum dos seus benefícios. Aleluia, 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 aleluia. Como a distância da terra aos céus, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Como o Oriente dista do Ocidente, assim ele afasta de nós os nossos pecados.
Aleluia, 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 aleluia. O Senhor fixou no céu o seu trono e o seu reino estende-se sobre o universo. Bendizai o Senhor, todos os seus anjos, poderosos executores das suas ordens. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Santo vos ensinará todas as coisas e vos recordará tudo o que eu vos disse. Aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Quando Jesus se manifestou aos seus discípulos junto ao mar de Tiberíades, depois de comerem, perguntou a Simão Pedro: Simão, filho de João, amas-me tu mais do que estes? Ele respondeu-lhe: Sim, Senhor, tu sabes que te amo. Disse-lhe Jesus: Apascenta os meus cordeiros. Voltou a perguntar-lhe a segunda vez: Simão, filho de João, tu amas-me? Ele respondeu-lhe: Sim, Senhor, tu sabes que te amo. Disse-lhe Jesus: Apascenta as minhas ovelhas. Perguntou-lhe pela terceira vez: Simão, filho de João, tu amas-me? Pedro entristeceu-se por Jesus lhe ter-lhe perguntado pela terceira vez se o amava e respondeu-lhe: Senhor, tu sabes tudo que te amo. Disse-lhe Jesus: Apascenta as minhas ovelhas. Em verdade te digo, quando eras mais novo, tu mesmo te cingias e andavas por onde querias, mas quando fores mais velho, estenderás a mão e outro te cingirá e te levará para onde não queres. Jesus disse isto para edificar o gênero de morte com que Pedro havia de dar glória a Deus. Dito isto, acrescentou:
segue-me. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos peregrinos, aqui presentes nesta Basílica ou que nos acompanhais pelos meios de comunicação social, tantas vezes o mundo que nos rodeia depara-se diante de nós como Festo, diante de Paulo, em que ficam embaraçados, perplexos com a nossa mensagem, com aquilo que anunciamos como cristãos, este anúncio de Cristo morto e ressuscitado. É uma linguagem que para muita gente dos tempos de hoje, de facto, é incompreensível. Não entendem o que dizemos, não entendem de que falamos. Isso, para nós, é um grande desafio. Um desafio, em primeiro lugar, a continuarmos a ser fiéis ao Evangelho e a continuarmos a viver como Cristo nos ensinou, no amor ao próximo, ou seja, o amor a todas as outras pessoas que estão à nossa volta, sobretudo aquelas que estão mais próximas de nós, mais perto de nós, a nossa família, os nossos colegas de trabalho, o círculo dos amigos, aqueles com quem nos encontramos pessoalmente, porque é com esses que as nossas atitudes, as nossas ações são decisivas, porque as palavras são apenas a expressão. E como se costuma dizer, palavras levam o vento. E é por isso que há muita diferença entre uma interação pessoal, uma relação pessoal concreta, cara a cara, do que uma relação virtual através dos meios de comunicação, através do Facebook ou do Twitter ou do TikTok ou lá o que seja. Por aí é sempre irreal, porque tem sempre algo que medeia e não nos encontramos cara a cara. Na relação pessoal, e essa é que é decisiva, é isso que transforma o mundo. É o nosso encontro pessoal com as pessoas com quem nos encontramos, as pessoas com quem vivemos, as pessoas com quem nos relacionamos. E o desafio é aquele desafio que Jesus faz a São Pedro. A lei do amor. Amas-me? Então ama os teus irmãos. Apascenta as minhas ovelhas. Neste sentido de que Jesus dá a Pedro a tarefa de ser aquele que congrega todos os homens e mulheres na unidade e na caridade. Aquele que, em nome de Cristo, continua a ser o mensageiro da paz e do amor. Mensageiro de esperança. E não apenas o Papa, mas todos os batizados. Jesus escolhe Pedro para ser a cabeça visível da Igreja. Mas a todos manda evangelizar, a todos manda ser testemunhas do seu reino, a todos manda ser discípulos, seguidores de Cristo. E se somos seguidores de Cristo, a única coisa que podemos fazer é fazer o que Ele fez. E Ele o que fez é, passou fazendo o bem até à sua morte. Fazer o bem. Em atos concretos, não apenas com palavras. As palavras que Jesus dizia eram sempre confirmadas e antecedidas pelos seus atos, pelos seus milagres, pela sua compaixão, pelo dar a mão a quem sofria, a quem estava posto à margem, a quem era humilhado, degradado. Jesus
a todas essas pessoas deu a mão para as levantar. Porquê? Porque sabe que todos são dignos do amor de Deus e do seu cuidado. Isso para nós é importante. Dá-nos a força para podermos viver como Cristo nos ensinou, para podermos viver o Evangelho, porque olhando para cada pessoa, reconhecemos que todos são dignos do nosso amor e do nosso cuidado, por mais pecadores que sejam, por mais longe de Deus que estejam. Mas Deus nunca os abandona, nunca os esquece, e nós, como discípulos de Cristo, não podemos fazê-lo. Jesus, a Pedro que o tinha negado, recondu-lo a este cargo, digamos assim, de ser o futuro Papa. E, portanto, para Deus não é tão importante o passado, mas é mais importante aquilo que nos propomos e a intenção do coração e aquilo que nos esforçamos para fazer. A redenção só acontece na fé cristã. Esta possibilidade de ultrapassar a culpa e de recomeçar a vida só acontece na fé cristã. Porque Cristo morreu por nós. Em nenhum lado temos esta capacidade de do maior pecador se poder transformar no maior santo. Porque para o mundo contemporâneo somos absolutamente obrigados a carregar o nosso pecado a vida toda e a ficar marcados para toda a vida pelo nosso pecado, para sermos removidos da sociedade. Porque muitas vezes pensa-se que é possível construir uma sociedade perfeita, e não é, porque somos todos humanos. Não há sociedades perfeitas, não há pessoas perfeitas, somos todos pecadores. Mas somos amados por Deus e somos capazes de nos aperfeiçoar. E isto é muito importante. Não somos perfeitos, mas somos capazes de nos aperfeiçoar. E temos a vida toda para isso, para que dia a dia possamos ser um bocadinho melhores. E é por isso que Deus nos dá o perdão. Jesus perdoa a Pedro e diz-lhe a ele, neste mesmo encontro, à beira do lago Tiberíades, os pecados que perdoares serão perdoados, os pecados que retiverdes serão retidos. Deus deu à Igreja, ao Papa e aos seus sucessores e aos seus delegados, os bispos e os presbíteros, esta capacidade de perdoar os pecados. Para quê? Para que nós nunca desanimemos. E para podermos recomeçar todos os dias, como Pedro recomeçou, como tantos recomeçaram. Animados por esta palavra, animados por este amor de Deus e por esta coragem que Ele nos dá, façamos caminho de conversão, para que, fortalecidos pelo Espírito Santo, possamos construir a Igreja, construir este mundo que Deus idealizou desde o princípio dos tempos. Irmãos e irmãs, foi a entrega plena ao serviço da Igreja que levou Pedro a dizer a Jesus: Tu sabes que te amo, e Paulo a apelar para ser julgado em Roma. Oremos àquele que é a fonte de todos os dons e digamos: Pai Santo, enchei-nos do vosso amor. Pai Santo, enchei-nos do vosso amor. Para que o Papa Francisco, sucessor de Pedro, renove todos os dias a sua total entrega à Igreja e se disponha a seguir Cristo até ao fim, oremos. Pai Santo, enchei-nos do vosso amor. Para que o poder civil e as autoridades públicas sejam imparciais na administração da justiça e defendam os direitos dos mais fracos,
Oremos. Pai Santo, enchei-nos do vosso amor. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor abra os corações dos decisores políticos e os leve aos discernimentos de que só na paz é possível sermos todos irmãos, oremos. Pai Santo, enchei-nos do vosso amor. Para que aqueles que são desprezados e maltratados por causa da fé, da verdade e da justiça, sintam a ajuda e a solidariedade dos cristãos, oremos. Pai Santo, enchei-nos do vosso amor. Para que a presença de Maria nas nossas comunidades, nos dias da expectativa da vinda do Espírito Santo, nos ajude a acolhê-lo na oração e no silêncio, oremos. Pai Santo, enchei-nos do vosso amor. Senhor nosso Deus, confirmai-nos no amor do vosso Espírito e na alegria da entrega aos que precisam. Por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Senhor, que destes aos santos mártires a graça de preferir a morte ao pecado, recebei as nossas oferendas, e fazei que, ao servir ao vosso altar, nos consagremos a vós de todo o coração. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Vós sois glorificado no louvor dos vossos santos e tudo o que veneramos no seu glorioso martírio é obra do vosso poder admirável. De vós procede o ardor da sua fé,
a firmeza da sua perseverança e o triunfo no seu combate por nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele, todas as criaturas no céu e na terra vos adoram cantando um cântico novo. E também nós, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, Hosana nas alturas. Hosana nas alturas, Hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava, para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a a participar na cidade. Na caridade, em comunhão com nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo. Admite-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nosso Senhor e dai-nos a graça de participar da vida eterna com a Virgem, Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo vieram
na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 E fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Holy Communion shall be received in the hand only. La Santa Comunione sarà distribuita solo sulla mano. La Sagrada Comunión se distribuirá solamente en la mano. La Sainte Communion sera distribuée seulement dans la main.
Vinde, benditos de meu Pai, recebei em herança o reino preparado para vós desde o princípio do mundo. Aleluia. Dá graças ao Senhor porque Ele é bom, porque é eterna a sua misericórdia. Vinde, benditos de meu Pai, recebei em herança o reino preparado para vós desde o princípio do mundo. Aleluia. Diga a casa de Israel, eterna sua misericórdia. Vinde, benditos de meu Pai, procurai em herança o reino preparado para vós desde o princípio do mundo. Aleluia. Diga a casa de Arão, eterna sua misericórdia. Vinde, benditos de meu Pai, recebei em herança o reino preparado para vós desde o princípio do mundo. Aleluia.
vos amo, Senhor, vós sois a minha força. Eu vos amo, Senhor, vós sois a minha força. Eu vos amo, Senhor, minha força, minha fortaleza, meu refúgio e meu libertador. Meu Deus, auxílio em que ponho a minha confiança, meu protetor, minha defesa e meu salvador. Eu vos amo, Senhor, vós sois a minha força. Oremos. Senhor, que nos fizestes participar nos divinos sacramentos, ao celebrarmos o triunfo dos vossos santos mártires, concedei-nos que, assim como eles encontraram na Eucaristia a força para suportar os tormentos, também nós, pela comunhão dos santos mistérios, sejamos fortes na fé e na caridade para vencermos as dificuldades da vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Now I am blessing the religious objects. Agora bendigo os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. E que neste dia possamos, de facto, ser testemunhas do Evangelho, do amor de Deus por todos nós. Um santo dia para todos, uma santa peregrinação para aqueles que estão aqui no santuário. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. A Igreja não morre, mas tem de contar com almas ardentes que a saibam amar. Amém.